Gente, vamos começar a batalha contra Morphel, chefão de Lake Bad Temple. Vamos lá, caindo aqui nas profundezas do templo. Lembra do Ocarina of Time. Morphel. Olha só o azar. Caralho, né, mano? Putz, grilo, gente. Chefe, não tá me dando trabalho. Vamos lá ver o que é a próxima dele. Serpente gigante. Não, eu tinha passado. Cacete!
ele deu trabalho porque ele é fácil, mas ele deu um certo trabalho também que eu não esperava. Minha primeira tentativa aqui. A última vez que eu joguei foi em 2007. Se eu tiver bem lembrado. Pegamos o último pedaço. Oh, what's the name?